Saúde. Saúde. Viva, viva. Rodrigo Veraldi. Oh, eita, tá vinho aqui. Paulista. Fala, meu querido. Você tá bom? Tá bem? Que bom te ver. Bom, obrigado, te ver também. Obrigado. Prazer em ver aqui, ó. Não fica já vamos... sem taça, não. Que, olha. Né? É um rosezinho da casa, Chirá. Desse ano, 2018. E tudo natural, sem sulfito, sem absolutamente. Nada? Absolutamente. Zero aditivo. Só fruta. Eu queria que você explicasse para o leigo, porque eu falo com muitas pessoas que estão chegando no mundo do vinho, gostam do vinho, mas o vinho tem tanta coisa. É tanto conceito, tanta regra que atrapalha às vezes. Verdade. Por exemplo, muita gente não sabe que em São Paulo, o estado de São Paulo, faz vinhos maravilhosos. É, e muito menos vinhos sem produto químico, que é o seu caso. Menos conhecido ainda. Que são tão bons que você só vende lá no Entre Vilas, no seu restaurante. Não sobra, Edu. É incrível. E quem vai acaba ficando impressionado pela simplicidade do nosso trabalho e do nosso vinho também. Porque o vinho, eu acho que tem que ser feito na terra, na uva, no vinhedo, né? Não na cantina, sabe? Tá certo. Então ali a gente cuida muito bem dos nossos vinhedos e com todo carinho e dedicação. E a gente consegue simplesmente transformar aquele produto agrícola num vinho muito agradável, muito livre de complexidades, né? Você cobriu o vinhedo para evitar excesso de chuva, né? Lá só pode produzir vinho coberto. E aí eu consigo fazer o quê? Privar as folhas da chuva, da água da chuva. Então não me dá doença. Então eu não preciso colocar pesticidas, né? Bárbaro. No processo. Então eu fico com vinho mais simples ainda, sem química e só aquilo que a uva tem de melhor, que é o terroir da Mantiqueira. Né? Maravilha. Eu queria que você explicasse, então, para o leigo, eu estou adorando esse seu rosé de Syrah. Que bom. Com acidez alta, gostosa, vibrante, com frescor, um vinho vibrante, que dá vontade de tomar um garrafão inteiro. Um garrafão inteiro. Verdade, verdade, verdade. Eu queria que você explicar esse vinho, tá. O que, que a pessoa percebe nele, o que, que ele tem de especial. Olha, os vinhos da Mantiqueira paulista, eles estão cada vez mais interessantes do ponto de vista de uma identidade própria. Pelo frio que lá apresenta à noite, né, e a amplitude térmica do dia, faz com que as cascas fiquem grossas e você consiga trazer a expressão de cada casta muito evidente, né, para os seus vinhos. Então, por exemplo, um Syrah, ele vai expressar realmente as características, né, dessa casta, assim como um Cabernet Sauvignon, assim como um Pinot Noir. Então todos os vinhos são muito cheios de personalidade. E essa questão do frio me ajuda muito também na questão da sanidade dos vinhedos, por não me dar doenças, assim, por conta da falta do calor para a proliferação dos fungos. E também no processo de vinificação. Eu não uso nada de agregado, nem um sulfito, nem um conservante. E no processo de vinificação, a temperatura mantém baixa, mesmo no verão, eu consigo ter uma sanidade no processo de fermentação muito adequada. Então os vinhos, mesmo sem sulfito, não apresentam aquelas estranhezas que são às vezes normais nos vinhos naturais. É. Eles são lisos, são redondos, são bem livres de, mesmo, de contaminação, eu diria assim. E o bonito disso, que eu te cumprimento, é que não precisou de correção alguma externa, que é não. O que hoje se discute, né? Que os vinhos convencionais parecem um concurso de maquiagem. Quem maquiou melhor, quem corrigiu melhor para ele ficar muito bom. Aqui é o que você conseguiu tirar do seu vinhedo, não é? Exatamente, é a agricultura engarrafada. A fermentação é feita sem sequer haver a maceração. Eu faço maceração carbônica, que seria colocar os bagos lá e deixar fermentar livremente. Sozinho? Né? Sozinho. Então, isso está sendo interessante. Cada ano que passa, os vinhos estão melhorando. É claro que nós precisamos avançar em alguns pontos, mas eu noto que é um incrível potencial, né, produzir vinhos paulistas, e mesmo no sul de Minas, que nós estamos tão perto ali, para atender um consumidor cada vez mais exigente e oferecer um produto mais genuíno e gerando renda, emprego para a população local. Né? E isso tudo tem a ver com a nossa história, que é fomentar a economia local, fomentar as pessoas que ali trabalham e não deixar uma pegada de carbono muito forte. E ao mesmo tempo, os vinhos nossos, embora sejam naturais, não se nota estranheza, não como tem. As pessoas creem. Aqueles aromas estranhos, às vezes de bactérias que não agradam. Isso é muito legal, porque as pessoas vão às vezes esperando que vai ter um vinho esquisito e acabam se surpreendendo. Que legal. Então as coisas estão acontecendo nesse sentido.
Rodrigo, parabéns para você. Eu que agradeço. Sucesso na feira aí. Vocês sempre obrigado. Nos acompanhando e nos dando apoio. Com um grande prazer. Obrigado. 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 Ah, eu que agradeço. Bom, né?